Olá, seja bem-vindo ao Snap Maromba. Hoje irei falar sobre a procrastinação, que é um problema comum enfrentado por muitas pessoas, que afeta diretamente a produtividade e a realização de metas e objetivos. É um comportamento que nos leva a adiar tarefas importantes em favor de atividades menos relevantes, gerando ansiedade, estresse e insatisfação. Para superar a procrastinação de forma efetiva, é fundamental compreender suas causas e desenvolver estratégias que nos ajudem a agir de maneira proativa. Irei lhe apresentar 20 hábitos para acabar com a procrastinação, baseado em técnicas comprovadas e princípios psicológicos. Número 1, o autoconhecimento. O primeiro passo para superar a procrastinação é entender as razões por trás desse comportamento. Muitas vezes, a procrastinação está relacionada a emoções negativas, como medo, ansiedade, tédio ou perfeccionismo. Identificar essas emoções e suas causas específicas é essencial para tomarmos medidas concretas. Número 2. Defina metas claras. Estabeleça metas específicas e realistas para cada tarefa que precisa ser realizada. O planejamento adequado ajuda a evitar a sensação de sobrecarga e a aumentar a motivação. Quebre grandes projetos em tarefas menores e estabeleça prazos para cada uma delas. Número 3. Priorize e crie um cronograma. Classifique suas tarefas com base em sua importância e urgência. Dê prioridade às que têm maior impacto em seus objetivos de longo prazo. Em seguida, crie um cronograma realista e factível, atribuindo tempo específico para cada tarefa. Isso ajudará a evitar a sensação de estar sobrecarregado e facilitará o acompanhamento do progresso. Número 4. Elimine distrações. Identifique as distrações que o cercam e faça o possível para removê-las durante o período de concentração. Desative as notificações do celular, feche abas desnecessárias no navegador, encontre um ambiente de trabalho tranquilo e livre de interrupções. Ao se isolar de distrações, você terá mais foco e poderá se dedicar totalmente à tarefa em mãos. Número 5. Use a técnica do Pomodoro. A técnica do Pomodoro é uma excelente estratégia para combater a procrastinação. Consiste em dividir o tempo de trabalho em intervalos de 25 minutos, chamados Pomodoros, seguidos de 5 minutos de pausa. Após 4 Pomodoros, faça uma pausa mais longa, de cerca de 15 minutos. Essa técnica ajuda a manter o foco e a produtividade ao criar um senso de urgência e um ritmo de trabalho mais eficiente. Número 6. Pratique a autorregulação. A procrastinação muitas vezes surge da falta de autorregulação, ou seja, a incapacidade de controlar nossos impulsos imediatos em favor de recompensas a longo prazo. Desenvolva habilidades de autorregulação, como resistência à tentação, autodisciplina e controle emocional. Aprenda a adiar gratificações momentâneas em prol de objetivos maiores. Número 7. Busque motivação intrínseca. Encontre significado e propósito nas tarefas que realiza. Identifique os benefícios e recompensas intrínsecas de cada atividade, em vez de depender apenas de recompensas externas. Isso nos ajuda a desenvolver uma motivação mais duradoura e genuína, que nos impulsiona a agir de forma consistente. Número 8. Cultive o hábito e a disciplina. A procrastinação é alimentada quando nos acostumamos a adiar tarefas importantes. Para superá-la, é fundamental desenvolver o hábito de agir e a disciplina necessária para cumprir nossos compromissos. Comece gradativamente, estabelecendo pequenas rotinas diárias que o levem a tomar medidas consistentes em direção a seus objetivos. Número 9. Aprenda a lidar com o perfeccionismo. O perfeccionismo excessivo pode levar à procrastinação, pois esperamos pelas condições ideais antes de agir. Aceite que nem sempre as coisas serão perfeitas e foque na conclusão e no progresso, em vez de buscar a perfeição absoluta. Lembre-se de que é melhor fazer algo de forma satisfatória do que não fazer nada porque não está perfeito. Número 10. Encontre apoio e responsabilidade. Compartilhe suas metas e tarefas com pessoas de confiança, amigos ou familiares. Eles podem lhe dar suporte emocional, além de acompanhar o seu progresso e cobrar responsabilidade. Isso cria um senso de compromisso e aumenta a probabilidade de cumprir suas obrigações. Número 11. Identifique os gatilhos da procrastinação. Preste atenção a momentos em que você se sente mais propenso a procrastinar. São situações específicas, sentimentos de cansaço, falta de motivação ou tédio. Ao identificar os gatilhos, você poderá encontrar estratégias personalizadas para enfrentá-los de forma eficaz. Número 12. Estabeleça recompensas.
crie um sistema de recompensas para si mesmo. Ao completar uma tarefa importante, permita-se desfrutar de algo que lhe dê prazer, como um passeio, tempo de lazer ou uma pequena indulgência. Essas recompensas ajudam a estimular o cérebro a associar a conclusão de tarefas com sentimentos positivos, aumentando sua motivação intrínseca. Número 13. Pratique a gestão do tempo. A procrastinação está muitas vezes relacionada à má administração do tempo. Aprenda a estabelecer prioridades corretamente e a delegar tarefas quando possível. Utilize ferramentas como listas de afazeres, calendários e aplicativos de gerenciamento de tempo para ajudá-lo a organizar sua rotina de forma eficiente. Número 14. Faça pausas estratégicas. Em vez de resistir ao desejo de descansar ou se distrair, planeje pausas estratégicas em sua programação. Permita-se alguns minutos de lazer ou relaxamento após completar uma tarefa desafiadora. Isso não só ajuda a recarregar energia, mas também evita que você sinta a necessidade de procrastinar durante o período de trabalho. Número 15. Pratique a mentalidade de progresso, não perfeição. Em vez de se concentrar no resultado final perfeito, foque no progresso contínuo. Valorize cada passo dado em direção ao seu objetivo, mesmo que sejam pequenos. Celebre suas conquistas, por menores que sejam, pois isso ajuda a manter a motivação e reduz o risco de procrastinação por medo de falhar. Número 16. Cuide de si mesmo. Lembre-se de que procrastinar pode ser um sintoma de falta de autocuidado. Certifique-se de ter uma boa qualidade de sono, alimentação saudável e tempo para relaxar. Cuidar da sua saúde física e mental contribui para um maior equilíbrio e energia, o que facilita a evitar a procrastinação e manter-se produtivo. Número 17. Aprenda com seus erros. Não se puna por procrastinar ocasionalmente. Em vez disso, aprenda com esses momentos e reflita sobre o que levou à procrastinação. Identifique padrões e pense em estratégias alternativas que podem ajudá-lo a lidar com essas situações no futuro. Use cada experiência como uma oportunidade de crescimento e aprimoramento pessoal. Número 18. Seja gentil consigo mesmo. Evite se culpar ou se criticar severamente quando procrastinar. A autocompaixão desempenha um papel importante na superação desse hábito. Reconheça que todos têm momentos de procrastinação e use-os como lembretes para se motivar e buscar soluções. Trate-se com gentileza e compreensão, permitindo-se recomeçar sempre que necessário. Número 19. Aprenda a dizer não. A sobrecarga de tarefas pode levar à procrastinação. Aprenda a estabelecer limites e a dizer não a atividades que não agregam valor ou que comprometem seu tempo e energia. Priorize suas metas e tenha clareza sobre suas prioridades. Ao fazer escolhas conscientes, você evitará o acúmulo de tarefas e a sensação de sobrecarga. Número 20. Persista e mantenha-se motivado. Superar a procrastinação é um desafio que requer persistência e comprometimento. Mantenha-se motivado, lembrando-se dos benefícios que a ação traz para você. Acredite em seu potencial para mudar e aproveite o sentimento de realização que acompanha a conclusão de tarefas. Lembre-se sempre de que você é capaz de vencer a procrastinação e alcançar seu pleno potencial. O processo de superar a procrastinação é pessoal e envolve descobrir quais estratégias funcionam melhor para você. Experimente diferentes abordagens e esteja aberto a ajustes conforme necessário. Tenha paciência consigo mesmo e celebre cada pequena vitória ao longo do caminho. Enfrente a procrastinação de frente e abrace uma vida de produtividade e realização. Você é capaz. Obrigado a todos que assistiram mais um conteúdo do Snap Maromba. Espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem ligados, porque vem muito mais por aí. Se tiverem sugestões de temas para os próximos vídeos, deixem nos comentários. Agradeço imensamente pelo apoio e pelo carinho de vocês. Até a próxima!